Ele levou um tiro na cabeça. O cérebro dele tá saindo. Chamem uma ambulância. Ele está muito ferido. O tiro foi na cabeça. Alguém liga pra ele, pra família. Eu não estou conseguindo ligar. Tem que avisar. Assim, isso. Vamos. Depressa, depressa, vamos. Rápido, rápido. Com licença. Eu sou o Dr. Cobrini, médico de plantão. Ok. O que houve? Interrompemos a programação para uma notícia especial. Atiraram no presidente Reagan. Eu repito, o presidente dos Estados Unidos foi baleado por um opositor da democracia. Ele acabara de fazer um discurso no Hotel Hilton de Washington e já deixava o prédio quando o assassino atacou. Houve 3 outras pessoas baleadas, entre elas o secretário de imprensa do presidente, Jim Brand. Eu não sei se temos uma opinião sobre o assunto. Dá para imaginar. Imaginar? Sei. Você é pago para imaginar. Ele está no hospital agora. É o papai. O papai está na televisão. Testemunhas disseram que as pessoas que por acaso estavam na linha de tiro do assassino... Todos os feridos foram levados de imediato para o hospital universitário George Washington junto com o presidente. Não podemos confirmar informação junto ao hospital porque as linhas estão ocupadas. A notícia é que Jim Brad foi ferido gravemente. O secretário de imprensa do presidente, Jim Brad, não resistiu ao ataque e morreu. Nossos sinceros pêsames à família. O que aconteceu com o papai? Sarah, ele está bem? Teremos mais informações a qualquer instante. Não, mataram ele. Ai, não. Sarah, você já ligou para a Casa Branca? Tem uma correção. Jim Brad não está morto. O secretário de imprensa do presidente, Jim Brad, não morreu no tiroteio de hoje. Divulgaremos mais notícias Sarah, assim que chegar. Logo. Repetimos. O que aconteceu Jim Brad com o papai? Não está morto. Senhora Brad. Sou eu. Arthur Cobrini. Ele pode falar? Não, mas ele chegou ao hospital consciente. Eu quero vê-lo. É que tem pouco tempo. Mas é possível. Ele não está em condições...